Esse play aqui com o outro ali, ó. Fazer a travessia aqui desse lago. Vamos ver se ele vai dar conta, né? Ou se ele vai cair na água. Segurado ficou. Ó o facão, bora passar, não solta os pés. Sapateou e não vai pegar, pega, pega, pega. Pegou, pé da mãe. Mas passou. Consegui, galera. Mas rapaz, um pescariazinho de tarrafa aqui, meu amigo. Bora. Agora é o seguinte, nós temos que pescar aqui, não dá. Aqui não dá. Isso. Tá numa sapé bruta. Pescaria, gente, traíra. Eu tô morto já. Agora aí subiu um galão, agora. Opa! Um bodó amarelo que parece que é anemia. Olha o tamanho. É o que, Eurico? Amarelo parece que é anemia. E o meu tamanho das crianças? Tem que comprar uma bolsa de sangue pra tocar nele. Tem que levar logo lá no Rosemir. Tem, Eurico? Passou uma boa noite sem trair, tá muito amarelo. Isso aí, meu filho. Pegamos mais umas 40 ali, desse tamanho maior do que essa daí. E esse bodó aqui nós vamos ter que devolver ele para que ele tá com anemia. Parece um peixe do Pantanal. Eita, um bolo arrastar. Um bolo arrastar. Vamos.